Aqui cavalinha ali para você ver. Vai começar na cavalinha? É, caninha cavalinha. É um antibiótico, é uma beleza. Mas Barrinha, sua saúde é boa, você usa remédio? Remédio caseiro. Ah, tá. Assim, um chá de picão, um chá de que nem uma, esse matinho, a caninha, eu ponho ela com folha de eucalipto. Eucalipto também, o certo é eucalipto macho. Você sabe qual que é o macho? Eu não sei diferenciar, Barrinha. Eucalipto macho é aquele que tem a folhinha fina lá. Aquele ali é lá. Ah, tá. Depois e tem um outro que você olha, a folha larga. Sei. Entendeu? Tem o macho e a fêmea. Mas onde você aprendeu esse negócio de eucalipto macho? E, isso aí foi esse Joaquim Marques que tinha isso, esse curador que eu falei pra você. Ah, é? É. Quer falar mais dele? Ele falou, não, essa pessoa é que eu falo pra você, esse cara... Ele não tinha, era analfabeto, mas sabia de tudo, entendeu? A turma falava que tinha tarde de pedra de cevar. Você já viu falar isso, né? Ah, não ouvi. Não sei nem... Pedra de cevar, não conheço, nem, nunca ouvi falar. Pedra de cevar. Vamos falar o que é isso que aí. Tinha. Isso aqui é uma pedra, uma memória, você entendeu? Uma memória, eu já gostei do nome. E diz que ele se alimentava aquilo com agulha. Que aquilo era como se fosse um imã e aquilo era cheio de agulha naquilo ali. A agulha desaparecia lá dentro? Diz que a agulha desaparecia lá dentro. Essa é a história dele. Joaquim Marques. Joaquim Marques. Mas ele era tido como benzedor, curandeiro? Benzedor, curandeiro, fazia qualquer coisa. Igual esse eu não vi. Onde que ele morava? Ele morava no Juncal aqui. No Juncal. No Juncal. Morava sozinho, tinha família? Não, né? Ele tinha família, tudo. Tinha família. Ele tinha mulher, ainda tem uns netos dele ainda que a gente conhece. Era uma pessoa que eu vou dizer pra você, esse, você acreditava o que ele falava, ele fazia. Sei. Você entendeu? Podia chegar a qualquer hora lá que não, ele atendia? Podia chegar a qualquer hora que ele atendia. Ele era uma pessoa que não tinha... E ele aceitava se desse coisa pra ele, não? Aceitava. Ele não cobrava receita, a turma só dava as coisas pra ele mesmo. Era o que fazia. É o jeito que era, né? O Joaquim, você... Não, eu não vou cobrar. Então a pessoa dava um valor pra ele. Ele mexia com criação, um dava um leitão. Tinha gente que foi tão assim... Agradecido de dar bezerro pra ele, você entendeu? Ô Barrinha, mas essa pedra de cevar me interessou, que você falou que tem a memória que é alimentada com alfinete? Com agulha. Agulha. Como que, pra que servia isso, você sabe? Eu não sei, é um... Como é que eu falo assim? Um instrumento de poder dele? Isso, um instrumento de poder dele. Ele tinha aquilo ali como
Uma ferramenta uma dele. Ferramenta dele. Isso aí é a história de justa que as pessoas que conheciam ele lá. Ah, então você não conheceu ele? Não, eu conheci, eu não vi a pedra. Ah, tá. Que era um negócio escondido, né? Ah, isso aí tinha é, que ficar... é um segredo, né? Tá. Mas muitas pessoas que lá contavam. Era bem fechadinho assim, era uma bola. Não sei se olhava, era só a agulha que estava. As cabecinhas ali, será? Alimentando. Ô Bahia, peraí, por que que você foi conversar com ele? Você foi pedir alguma coisa? Você foi tentar... Não, esse Joaquim Marque, pra contar a verdade pra você, eu quando eu era criança, tinha 9 meses, minha mãe conta. E a gente foi criado na rede, você sabe, que os antigos não pegavam filho. Ela trabalhava, eu dormia na rede. Ela deu banho em mim, põe na rede e foi torrar farinha de noite. De tarde. E era perto assim, ficou minha mãe muito preocupada. Passou ali uma hora e pouco, não via choro, não via nada. Falou para uma outra filha, que era irmã minha: vai lá ver o dito lá, que tá tão quieto. A hora que eu deixei na cama lá e tava querendo chorar, agora tá na rede. Aí era a Lourdes, uma irmã minha. Ela foi lá, voltou lá e falou: ui, mãe, o neném tá com o beijo até roxo lá. Eu tava gelado lá. Tava morto, na realidade. Aí, meu pai pegou um cavalo, foi direto lá, trouxe ele. Ele falou: nossa, Deus, que coisa, não. A sorte que acudiu na hora, senão já tinha morrido. Ele tá congelado. Isso aí causou uma pneumonia no segundo. Deu uns remédios, falou lá, depois a gente ia enrolar no cueiro. Quentou o cueiro, pôs e voltou de novo. Voltou. Voltou de novo. Ô Barrinha, essa rede, ela era de pano de saco? O que não, que a rede era de taquara. Ah, é? É, os antigos... Não era taboa, era taquara. Não, era de taquara. Mas ele destalava bem fininho. Não, destalava como se fosse um jacá mesmo que a gente faz. Pra fazer jacá. Mas então é dura a rede. Dura, dura a rede. Ela era comprida assim, meia larguinha assim. Passava a corda por baixo, pendurava na linha da casa e punha a criança ali, balançava. E ficava ali. Minha mãe não pegava filho nem pra dar mamar, porque não tinha tempo. Deitava, desbruçava em cima da rede, dava mamar ali e saía trabalhar. Que isso, Barrinha? Eu vejo esse povo hoje, é que eu falo pra você, eu nem não faço mais nada. Não, assim, o filho nem pensou, já tem berço, já tem tudo, né? A gente foi criado, é diferente, Chico. Mas você não viu sua mãe fazer isso? Falar pra você? Não, a minha mãe, eu conheci em casa de várias pessoas que tinha. Ah, rede. Tinha gente que fazia. Sim, do mesmo jeito da sua mãe? Do mesmo jeito, era assim. Na realidade, era assim, ninguém tinha berço, esse negócio de bercinho e coisa. Uhum. Então a criança tinha, punha na cama, às vezes tinha medo de rolar, né, quando pegava um tamanhinho. Então punha na rede, a rede era alta assim, né? Lá tinha o colchãozinho lá, punha lá. O e dava mamar e tratava milho, lá. Isso era pai de milho, pai de milho não tinha, né? Outra coisa, antigamente. E será que as mães levavam os filhos para a roça também, às vezes que precisavam? Não, mas o pai te levava e já tinha um jacazinho e punha dentro do jacá, lá e ficava punha lá jacá. Na roça. Punha já. A vida antigamente, Chico, o povo crama hoje, é que eu falo para você. Eu falei para a turma, nossa, essa epidemia parece que até parou logo, porque... Tá doido. Precisa de mais coisa pra aprender, né? Muito pra aprender. É, mas muita gente fala isso mesmo. Foi fraca essa. Foi fraca essa. É. Que coisa. Tem gente que tem tudo e crama de tudo. Entendeu? Agora o povo já tá esquecendo, já, né? Não, já tá esquecendo. Já tá voltando pro normal. Já tá voltando pro normal. Oh, Deus. Então eu vou dizer pra você. É que nem eu contei pra você do meu pai. Que foi ver o remédio lá com ele lá. Chegou lá e deu um café pro papai, e o papai falou para ele vir ver o paciente. Ele falou: não. Depois que você saiu, logo ele faleceu. O meu pai quase mandou, tipo, mas não é possível, como isso? Não. Mas para não descontentar meu pai, ele fez um vidrinho de remédio lá, né, um água e açúcar. Leve esse, que esse aqui vai ser bom para ele.
Aí chegou lá e falou, não, logo que você saiu, ele faleceu. Ele tinha alguma coisa, tinha. E era analfabeto, você quer saber? Ele Alfabeto. escrevia o nome mal. Aham. Entendeu? Mas decorou, aprendeu a ler. Ele tinha tanto livro de medicina na casa dele que você precisava de ver. Mas então, ele era analfabeto, por que ele usava o livro como? Pois é, ele conseguiu aprender Dos livros, alguma coisa. ler. Então, Entendeu? você sabe que eu escutei a história, eu gravei uma benzedeira que ela pediu para Deus ajudar ela a ler, porque ela queria ler a Bíblia, porque ela queria curar os outros, benzendo. E ela só sabia ler a Bíblia. Mas é o É o caso caso dele. dele, né? Ele mal escrevia o nome dele. É. Mas lê, ele lia, que tinha. Ele passava assim direto lendo livro. Olha. Ele tinha, eu até tinha um pedaço aí, que O depois livro que dele? do livro dele. Quando ele morreu, eu tinha um neto dele que morava comigo aqui. É isso que eu falo pra você, rapaz, não tem jeito. O cara pegou e. Eu cheguei aqui um dia, as crianças arrancando folhinha do livro, pêssego Ah, sujo, jogando no fogo. já foi para acender Era. fogo. Como é que chama aquele santo que era. Santo que era macumbeiro. Ah, macumbeiro? Pera É, aí. tinha um santo que era. Isso aí eu não conheço, não. O santo era macumbeiro? É, o santo era fazedor de história, assim, né? Ah. Era tipo um santo. Ele tinha a religião dele, mas tinha o poder dele. Então eu tenho que falar que ele era macumbeiro, mas não é que ele era macumbeiro. Ele tinha as orações dele. Você lembra? Ele rezava em voz alta, não? O Joaquim Marque? É. Não, você não vê ele falar Você nada. não via ele falar nada. Não vê ele E falar ele nada. pegava a planta, ou ele rezava com o rosário, como que era? Não, ele você chegava lá para vir uma consulta, o único que ele fazia para você mandar você sentar e fazer isso aqui, ó, os dois dedos em cima do Ah, ele pulso pegava seu no e pulso. olhando você assim, coisa Sei. assim. Aí era só que você via que ele estava mexendo aqui. Ah. Esse era o sistema dele. Ele mexia no É pulso. só aqui. Mas você sabe que tem um sistema de diagnóstico que é pelo pulso mesmo, né? Que veio lá E da Ásia. aí ele contava para você o que você tinha. E podia ser no médico que fosse, que o médico falava a mesma coisa. Você chegou aí adulto ou foi só com aquele Ah, não, episódio? eu fui muito na casa dele buscar ele para outras Ah, pessoas. para outras pessoas, mas não Para para outras você. pessoas, para mim, graças a Deus, Não precisou. não precisou mais. É. Ele salvou eu quando era criança, entendeu? Ah, que legal. Nossa, nós viemos aqui falar dos remédios, já empacamos no seu Joaquim. É. Mas bom, gostei dessa história aí. Você ia mostrar cavalinho para nós. Vou mostrar. Vamos lá. O homem chegou? É, Ah, então vamos. encerra aí, depois nós continuamos. Eu vou só pegar o cavalo com ele. Vai lá então. Depois nós. Eu nem escutei que ele chegou. Velho! Vai ou não vai? Não foi preciso resgatar? Não foi nada. Bom Bom, dia. Posso filmar você beleza. para aparecer no vídeo? Bom Pode. dia, prazer, Bom dia. Chico. Esse rapaz é um ferrador, um cara que mexe com um cavalo que. É bom ver gente nova fazendo Não, essas coisas, né? é uma beleza. Isso aí é campeão, entendeu? Mas você não... Monta num bicho brabo também, Também? amansa, Da onde você é, faz de Carlinhos? tudo. Eu sou daqui de Gonçalves. É daqui de Gonçalves. Município de Gonçalves aqui. Escuta, você só ferra, você compra ferradura ou você forja ela também? Já vem pronta a serradura, Já mas vem forja pro... também. Ah, você sabe também? Você Vem tem a forja também, forjinha que você tem. anda com ela? Quando precisa, é um caso mais grave, aí você É, aí a faz. gente É, se ele quer leva ela. abrir a ferragem, ele E esquenta, isso. entendeu? Ele faz e também. Não Isso. é que ele faz a ferragem, mas da ferragem ele faz o formato Não, que eu já ele quer. vi, faz uma Certo. barrinha, né? Já, é barrinha. É. Vai lá pegar o cavalo teu. Aí a gente filma um pouquinho, pá. É isso que tá acontecendo aqui, Isso, né? não, você vai ver. Eu vou pegar o cavalo, o cabresto ali, eu vou pegar a égua ali. Até foi bom que já. O cavalo meu tá ali, tá vendo? Você não tá mais tirando leite, né, barrinha? Ah, não. É Eu tenho, prisão, né? não é, rapaz, olha, eu tenho muito problema na junta. Dói. É, mas você não tem uns remédios pra isso? Eu vou arrumar uns pra você. Vou mandar a Selma trazer pra você aqui. Eu vou dizer pra você, isso Não, remédio de mato. é. É. Não, eu tenho remédio de moto. Passa melhor, mas só que você não pode fazer posto. Não, é. Isso Não, não aqui é cura, não porque isso cura. aqui é a idade, Chico. A idade. Chegou pra você também, né? Ah, então não é falta de vontade, é porque o corpo não tá ajudando. Não, não tá ajudando. Eu sinto muita dor assim, começa assim, parece que o dedo até trava. Aí pra você ver, ó, que faz pelote. Aí, ó. Sei, sei. Ah, faz pelote mesmo, cara. Olha.
Que a turma nossa tem que operar. Esse povo é louco. Não, eu acho que você fez certo, parar. Parar. Não, é, ué. É o melhor. Você passa um remédio pra não tá doendo, coisa, e para, você faz outra coisa. Exatamente, usa outra parte do corpo. Outra parte do corpo. É isso aí. E o outro, o leite, eu até tava pensando de comprar uma ordenadeira, que daí... Ah. Mas o leite hoje não compensa. É, aqui pra nós, você vai vender o litro de leite aqui, é R$2. Ah, mas você não fazia pelo valor na barrinha, você faz porque você gosta. Não, a gente mexe o gado porque gosta, e tirava leite, fazia queijo, então o queijo rendia mais um pouco. Né? Ah. E você ainda ter o soro pro leitão, ajuda. Mas agora eu tô ali com 7 vacas sorto com o bezerro. Bezerro tá tomando. Deixa o bezerro criar. É isso aí. Bezerro tem mais valor. Aí você vende ele, vende o bezerro. Tem mais valor do que o leite. E não dá trabalho. O cavalo tá solto no pasto? Tá solto no pasto. Vou pegar o cabresto aqui, né, irmão? Ah, cada um vai pegar um? É, tá um de um lado, outro do outro. Não precisa ajudar a cercar? Não, pode ficar sossegado. Não, mas eu vou lá só pra filmar. É, vambora. Então. É, atividade. Isso. O povo reclama, meu, por causa que eu só fico escutando as conversas e não mostra o povo em ação, né? É. Mas eu adoro as conversas, Barrinha. Mas é. As histórias. Vocês são as pessoas que viveram, né? Nós no campo não tem inveja de ninguém, não. Não tem que. O cara é formado, não sei o que, não sei o que. Eu formei no trabalho. É isso aí. Entendeu como é que é? Os caras hoje. Que nem. A única coisa que eu não consegui castrar foi cachorro. Cachorro. Casto porca, casto cachaça, casto cavalo. Castei mais de 1.000 cavalo, burro. Mas por quê? Porque é muito delicado, nunca muito morreu. Hoje o cara tem que estudar, né? Tem que não sei o quê. Aí o cara casta o alimar, incha. Eu já castei mais de 1.000, nunca deu um. Não, mas eles podem se dar o luxo porque tem remédio, né? Aí tudo bem, passa o remédio. Pss. Não, eu nunca passei um remédio no alimar. Um dia você falou que ia passar o cuspe já. Só... Você vai deixar aberto aqui, né? Vou deixar aberto. Pode ir atrás de você, não? Pode. Aí, Chico, parte do trabalhador aí, ó. Parte do trabalhador. É que eu falo, a vida é um negócio diferente. Quando eu não tinha nada, eu acho que eu tinha tudo. Hoje eu tenho tudo, eu acho que não tenho nada. É. Você concorda com isso? Aí, ó, eu trabalhei muito com boiada de carro, arando terra e coisa para ganhar dinheiro, e tirava leite, tinha os camaradas que ajudavam, a mulher ajudava. Hoje tem trator. Aí, só aqui tem, eu tenho 2 arados, tem picadeira, tem ensiladeira, tem tudo. Não tem quem opere. Não tem quem opere e acabou o serviço aqui no campo, na nossa região, no caos, que é meio montanhoso, então... Não favorece, né, trabalhar com trator. Não compensa. Mecanizar, assim, aqui na área terra, de cima para baixo. Dependendo de 40 graus para cima, você já não pode arar, entendeu? E nesse 40 graus, que você, com colhedeiro, você não colhe. Ah, tá. É, tem que ser varja. Então, tô descansando agora, Chico. Ah, mas você merece, Barrinha. Tá na hora. Aí, ó, tem guincho, tem tudo. Mas só que o seu... Aí a capineira, ó. Aí a capineira. Nossa, capineira aí, tudo que passado. Ia, que eu ia fazer silo, tudo. Achei que não compensava. Aí a filadeira tá aqui, ó. Então é. Mas você não soltou o gado aqui pra eles comer? Sortei o gado, o galimar tá aqui. Então tem coisa que é.
O problema é que você descansa trabalhando, Barrinha. É. Esse que é. Aqueles que descansam carregando pedra, né? Mas é isso, eu não sei ficar parado aqui. O bicho sabe até que vai trabalhar. Dono! Dono! Aê! O homem tá bom de montar ainda. Ah, parabéns, mas eu acho que eu não consigo fazer isso que você fez, viu? Eu acho que eu não consigo. Eu tô com a perna com o serra, teve um mau jeito no coelho que eu tô sentindo dor, mas eu do chão eu bati o pé e pulava em cima. Eu acho que eu não faço isso. É, tá aí. É o costume. É o costume, é. É, e tem o jeito também, né? Você tem que dar o impulso certinho. Tem o jeito. Você tem que dar o pulo certo. Senão. Já quando tá arriado, eu boto o pé no estribo. Já tem que fazer uma força. Já tem que fazer força. Imagina sem nada. Deixa aberto aqui, Barrinha. Quer que feche? Pode deixar? É, eu gosto, eu acho bonito. É meticuloso, né? Você tem que ter um... perceber o jeito que tá o bicho, né? O casco. Não deixa torto. É. É igual fazer um sapato sob medida, né não? É. Você sempre mexeu com isso, Carlinhos? Isso. Desde criança? Fez. Desde pequeno. Mas você tem outro trabalho ou você só faz isso? Eu mexo com isso e doma. E doma? Doma. Ah, legal. Isso. Serviço não falta pra você, né? Não. Graças a Deus, tá bom. Ô Barrinho, por que que você não ferra? Olha a posição que ele fica aqui, ó. Ah, é a posição, é a idade. Isso aqui ata. É de novo a idade. Isso aqui ata. Já entendi. Você quer ver? Não, eu não quero ver não. Não vai dar mau jeito aí. Aqui, ó. Você põe. Eu sei ferrar, mas ó. Aí as costas que jeito fica, não, né? As costas que jeito fica. Aí já você ferra um lado, ferra o outro. Daí você se ferra. Você se ferra. Você não aguenta. Isso aqui, esse nervo aqui fica. Porque é a posição de ferrar. De primeiro era dois pra ferrar. Eu segurava aqui. E o outro cortava o casco. Hoje não, hoje eles fazem sozinho. Entendeu? É. Então ainda curva mais ainda. Então não. Eu já entendi. É onde você tinha falado, eu esqueci, é isso mesmo. Aí é a história, Chico. Tudo Zé já foi moço e já gozou sua mocidade. Eu também já tive amor, só resta saudade. É. Né, Carlinho? Mas quando a gente é velho, a gente sabe escolher melhor, usufruir mais da vida. Não. Porque já errou muito, né? Já errou muito. Vai aprendendo, né? Vai aprendendo. Vai aprendendo. Olha lá, tem a bigorninha. Ajeita a ferragem. Você veio pro campeão ou veio pro fio? Vim pro campeão, fui pra levá-lo. Aqui descendo pro fio, aqui é bom. Olha lá, o cachorro tá comendo o resto do casco, né? Come, o bicho filho da puta come o casco. Eu acho que é proteína pra eles, né? Deve ser. Deve ser, né? Todos os cachorros comem, será não? Come. É? Come. Então é bom mesmo. Não é gosto de um... É o cheiro, né? É. Ah, o casco tem um cheiro. É, ele sabe o que é bom pra ele, é, né? O cachorro sabe mais do que nós, eu acho. Toda a vida. Eu acho bonita essa profissão que mexe com ferro, assim, que esquenta. Eu também eu acho. Eu gosto, transforma.
transforma uma coisa na outra. O cara que mexe com ferragem, o cara que mexe com madeira, eu acho bonito. Cuteleiro, faz faca. É, outro trabalho bonito, bonito também. Também, né? Tem cuteleiro aqui em Gonçalves, não? Não tem, né, Antônio? Não tem mais. Lá no Corvo tem, né, Caim? Ferreiro, né, fala. Vocês falam ferreiro? Que faz? Lá no Corvo eu sei que tem um que eu levei a faca da picadeira, que eu não achei pra comprar. Levei a velha e ele tem uma nova. Ele faz foice, faz machado, faz tudo. Então, mas esse que tem, ele é dos antigos ou é gente nova que tá fazendo? É meio dos antigos ainda. É dos antigos? É meio dos antigos ainda. Lá no Corvo do Bom Jesus. Mas que jeito que é aquele fole? Não, o fole dele ainda é a mão ainda, puxada assim. A mão. A mão, né? Porque hoje tem os folinhos elétricos. Já, né? Tem os elétricos, Elétrico, tem um outro manualzinho tocado. Sim. Assim. Sim. Agora o dele ainda é o dele era vai e vem. Aquele folão. Aquele folão. Que espreme e depois enche, espreme e enche. Aí é interessante. Você quer ir lá nas plantas ou quer ficar aqui, Barrinha? O que você acha? Vamos lá na planta. Se quiser ficar, eu tenho tempo, viu? Não, não. Com pressa, não. Deixa o Carlinhos trabalhar. Deixa ele trabalhar em silêncio, porque senão ele pode perder a concentração. Tá rendendo essa cavalinha, hein? Não. Já pegamos dois cavalinhos Já antes. Montei arnojo. Quem que cuida dessas plantas suas? Você, Marrinho? Aqui é eu mesmo que cuido. É. Essa horta aqui, eu vou dizer pra você, tá até meio abandonada, porque eu fiz outra pra baixo ali. É. E aqui começou a ficar debaixo da árvore. Ah, é. Daí não... Não tem sombra. Dá muita sombra, né? Dá muita sombra. Então tá meio... Escuta, isso aqui é limão cravo, não é? Isso aqui é limão cravo. Mas já deu? Produziu? Não, tá começando agora. É que aqui é muito frio, né? Não é que é muito frio. Eu fiz um canteiro aqui pra tirar a muda. Tirou um tanto e ficou aí. Ah, ficou aí. E tem que arrancar, cortar um pouco, senão... Aí, olha lá. Nada, não, tá parecendo uns 10 pés aqui. Ah, né? Tem muitos aí embaixo. Então tem que tirar, deixar só um. É, deixar só um, né? Só um. Ah, e essa bolinha aqui, Barrinha, isso aqui, tinha lá no galinheiro da Selma, a gente não sabe o que é. Diz que alguém falou, se foi o tio do Rodrigo, isso é veneno. Criação não deve comer isso. Pois é, eu acho que isso aqui é o que, tá, que você tá falando. Eu ainda não vi passarinho comer isso aqui ainda. Não, né? A galinha também não come no galinheiro. Aí. E o tio do Rodrigo falou que isso aí ele corta quando ele vê, porque isso aí é... diz que mata o animal. Mas não sei. Bom, acho isso que o animal não come ele isso, falou, né? Com o nome? Não, não, ele não sabe o nome disso. Não, não, isso, ninguém sabe aqui, o nome. Isso aqui chama macuco. Ah, alguém falou esse nome. No comentário, falou assim. Isso aqui chama macuco. Fruta de macuco? É. É isso, falou assim. Isso aqui... Os antigos falam, nossa, lá naquela baixada tem um macucá que é o mundo. Macucá. Lá. Mas macuco é um pássaro. É. Mas será que ele come isso? Mas esse aqui é a semente. É conhecido essa semente aqui por macuco. Macuco. Mas macuco. Será que o macuco come isso? Que você tenha visto, não. Eu, né? Não, eu não. Isso eu não posso falar, que eu não tenho, mas eu sei que isso aqui é conhecido. A semente dele por macuco. É igualzinho o joá, você tá vendo, né? É, igualzinho o joá. A diferença é pouquinho do joá. Parece aquele joá de capote, né? Assim, tem lugar baixo, assim que você olha, é puro isso aqui. Olha só. Mas só que é o que você está falando. Eu ainda não vi passarinho comer e nada, cai. Entendeu? Eu já vi gente enfeitar jardim com isso aí, porque é bonitinho. Não, né? Não, é bonita a fruta aí. É bonita. Macuco. E aqui é caninha, é que eu falei pra você que a horta está largada. Está perdida. Não, mas às vezes nessas hortas largadas, ela nasce coisa que não nasceria se a gente fica tirando os matos, né? Fica tirando, não, eu deixei. É. Essa caninha tinha só uns pezinhos aqui. Você chama caninha? Caninha. Caninha do brejo que eles falam. Ah, vocês falam isso, caninha do brejo. Caninha do brejo. Mas você viu que o povo tá falando isso aí, cavalinha, né? É, outros falam cavalinha. Cavalinha. Mas eu conheço isso aqui por caninha, porque tem um... Ela é uma caninha mesmo, né? Ele é um canudo por é um dentro, canudo, né? É. Ele é um canudo por dentro, eu falo de caninha. Caninha do brejo. É. Ele gosta muito de lugar meio úmido. Lugar úmido, é isso mesmo que eu percebi. Isso também. Aqui é um antibiótico, é um mundo, Chico. Depurativo do rim. Você faz um chá aí, você bebe dois dias, você vê que você começa a urinar e a limpa. E vai limpando. Vai limpando. Mas quando que você toma isso, Barrinha? Você costuma tomar? Eu, quando eu sinto que não estou bem, eu faço. Quando você abusa da Amélia, assim, quando... não? Não é tanto da Amélia, sabe? É o quê? É comida? Você começa a andar a cavalo, coisa... Você prejudica o rim, você sabe.
Ah, porque fica batendo, socando. Fica batendo. E eu gosto muito de fazer isso aqui com a folha de eucalipto. Misturado. Que é outro antibiótico também, que é o mundo. Porque isso aqui é antibiótico. Então, isso é antibiótico e apoio de depurativo. Também. Limpa. E apoio de eucalipto também. Você falou que limpa o sangue, limpa isso aí. Limpa o sangue. Então eu ponho os dois juntos, cozinho. Bebo chá 2, 3 dias e melhorou, largo mão. A gente vive de tomar. Entendeu? Tá sempre tomando. Eu faço isso. De vez em quando eu pego uma coisa leve e boto pra fazer chá e vou mudando sempre. Ah, eu faço, eu só bebo remédio a hora que tá ruim mesmo. Ah, você espera, né? É que você gosta do café doce, né, Barrinha? Café doce. Agora me fala assim, você lembra com quem que você aprendeu sobre a que você chama caninha do brejo, isso aí, né? Isso aqui eu aprendi com a minha mãe, que a minha mãe tinha em casa. Ela tinha em casa? Tinha essas coisas apertadas já em casa. E ela usava com essa finalidade? Usava com essa finalidade. Só que ela usava isso aqui mais com raiz de picão. Ah. Que o picão também, você sabe que é um... O picão também limpa, né? É. Faz a gente mijar pra caramba. É. É o outro. Aqui não tá tendo picão. Não, mas picão eu conheço. Depois é, eu, né? Depois eu boto a foto do picão aí. Do picão. Você usa picão também? Uso picão também. Minha mãe fazia isso aqui. Agora, eu já gosto do mais parece que da folha do eucalipto, entendeu? Pra? Antibiótico? Para antibiótico, entendeu? Mas que o picão também é um antibiótico, é uma beleza. E tem uma outra raiz do... Como é que estava falando daquele pau que dia, florzinha amarela, que é bom pro rim também. O pau da florzinha amarela, não vou lembrar. Onde que era esse aí? Vou mostrar para você ali embaixo. Aí, tem o... Isso aqui você chama do que jeito? Isso aqui a gente usa a raiz dele. É, mas que nome que você dá pra isso aqui? É açafrão? Açafrão. O pessoal da roça fala açafrão, açafrão. E o pessoal mais chique fala cúrcuma. Cúrcuma. Já ouviu também, né? Já, demais. É. Então, isso aqui também diz que é muito bom, né, Chico? Você... Não, esse aí é o primeiro. Isso aí, isso aí previne envelhecimento e evita um monte de... Ah, isso aí é bom para esses inchaços que você foi tem. Para esses inchaços. Já te falaram? Já te falaram. É. Diz que esse aqui é bom para o câncer também. Sim, evita câncer. Eu tenho essa muda, eu tenho isso aqui que eu plantei. Eu tinha um colega aqui que veio de São Paulo, comprou aqui, fez uma casinha. Passou um ano, apareceu o câncer nele, levou ele. Aí passou certo um amigo dele lá que deixou para ele. A sacolinha com um punhado de raizinha na porteira dele. Eu falei, mas o que será que isso aqui? Eu até não conhecia. Ah, você não conhecia? Mas você já comeu isso aqui? Já comeu. Eu pensei que era gengibre até, né? Que parece gengibre, é. Daí peguei e plantei. Saiu isso aqui. Daí o cara falou, ô, você não viu lá? E eu deixei pro... Seu Afeto chamava ele. E o bom coitado tava para São Paulo. Né? Mas eu plantei. Ficou. Então, isso aí, você sabe como... Ele falou que trouxe pra ele usar. Sim, é. Isso aí você pode usar todo dia, Barrinha. É, falou pode usar. Eu tenho em casa ali um tanto. Você tem o pozinho ou você tem a raiz? Pozinho. Eu como, sabe como eu faço? Eu pego, eu limpo bem ele e corto umas fatias e boto na salada, assim, quando tô comendo. Em cima do arroz, no feijão. Você pode botar na comida qualquer. Eu tenho plantado aqui, eu dei pro Rodrigo, ele plantou lá em cima também. Aqui sai muito bem. É uma beleza. O Barrinha, arrisca você começar a melhorar desses negócios na mão e nas costas sua, viu? Aí, isso aqui é barço, Chico. Você chama de barço isso aqui? Barço isso aqui. É um tipo, né? Porque tem outro, tem né? Outro, tem um outro mais gordinho, né? Eu tenho também. Isso aqui você, com cortadinho, você pega e espreme ele em cima assim, Chico. E sai aquela gosminha, né? Queima! Queima? Ah, é? Ah, você tá falando do outro? O outro barço é... O outro barço eu tenho também. Eu gosto de horta suja, assim, porque sempre tem umas coisas também. Não, eu larguei mão aqui, falei, fica aqui. Ah, esse barço aí, é. Esse mesmo, é. Esse barço mesmo. Eu tenho plantado lá na outra já. Então, e esse bálsamo, você usa pra quê? Também a mesma coisa? A mesma coisa. Tem gente que faz salada isso aqui, né? Faz. Então, salada. Esse bálsamo, eu sei, eu já experimentei até comigo uma época. Quando você dá com queimação, você come uma, duas folhinhas disso aí, para na hora. Para se na não hora. For úlcera, né? É uma queimação porque você abusou de alguma comida assim, né? Outra coisa também que é bom quando você tá com azia, você pega um grão de milho e fica mascando na boca. Grão de milho duro? É simpatia.
Ah, esse é simpatia. É simpatia. Ah. Você pega um grão de milho, põe na boca e vai mascando ele, virando, não moer. Entendeu? Sei. E já que some tudo aqui. É porque você esquece da queimação, você tem uma coisa mais difícil pra você fazer, que você não é cavalo, né? É simpatia. Que isso, legal. Isso aqui é uma beleza. Você põe um pinguinho aqui, ó, num cortadinho. E é que eu tô falando pra você, a turma faz salada dele. Faz, mas antigamente não, né? Isso antigamente é coisa... não, apareceu agora. É. Olha, eu vou roçar aqui, que olha lá que beleza, tá? É grande o pé. Ah, o que que tem mais lá? Olha, tá só os talinhos, mas é o mesmo, o balso. O balso? Mas... Ah, o que aconteceu? É, caiu a... É por causa da sombra, né? Nossa, virou aquilo? Caiu, virou só o... Deixa eu mostrar, porque tá muito engraçado aquilo. Virou só os gaios. Virou só os gainhos. Virou só os gaios. Nossa, eu nunca vi um balso sem folha. Aí que legal. Olha, coitado. É, mas aqui tá precisando mesmo. Eu tenho que roçar. Eu plantei aqui um pé de pera, e tá até bonito. Tá. Isso aí é aquela pera antiga, dura? É, pera dura. Isso é bom, né? Bom, mas agora aqui já era, né? Porque você plantou uma castanha portuguesa aqui, né? Ou essa aqui é a japonesa? Portuguesa. Essa é portuguesa. Aqui vai dar uma sombra lascada. Vai dar uma sombra lascada. Aqui não. Não, é por causa disso que eu já mudei a horta pra lá. É, agora não tem mais o que fazer. Não funciona mais. Olha que tamanho era aqui o... O bálsamo? Nossa senhora. É que caiu a... É a sombra, né? Que não deixa ele. O que é isso aí? Isso aqui tem que levar pra... Ah, isso é cogumelo, gente. Levar pra Letícia. Vê se a Letícia conhece isso aí. Aí, Letícia. Esse é engraçado dentro, né? Você já abriu ele, não? Não. Nunca? Você não teve coragem? Não, eu já abri, mas agora esse aqui não. Vamos abrir pra nós ver? Abre, ele parece um cérebro dentro. Corta ou rasga? Pode cortar. É melhor, porque acho que você vai viver melhor. Tem que... Ele é engraçado por dentro. Pois é, esse pezinho de pera. Eu plantei uns 10 pés de pera aqui, só nasceu esse. Você plantou do quê? De semente ou de galho? De galhinho. A pera se planta o galho. Olha que louco que ele é dentro. Oi? Mas come isso, Chico. Não, eu não como isso aí, não. Eu nem sei se é comestível. Eu só queria que abrisse. Mas se é engraçado, não era desse jeito, não. Eu acho que é cascar ele que ele fica engraçado. Que fica aquele parecendo um cérebro. Então deve ser. Não, também não é. É outro, então não é o que eu tava pensando. Você não come essas coisas, não, né, Barrião? E esse aqui tem bastante aqui. Tem bastante? Tem. Então, quem sabe a Letícia descobre e ela vem abastecer aqui. É. Nossa, que louco, né? A natureza, o que que pode estar aqui dentro? Eu não sei o que é isso, né? Eu sei que quando... É tipo um cogumelo, né? Não, ele é um cogumelo, é. Com certeza, é. Eu sei que quando ele sai pra fora da terra, assim, é que ele vai procriar. Ele sai e joga a sementinha e depois morre. E é rápido, né? É rápido. É. Porque diz que o cogumelo mesmo é um monte de raiz que tem embaixo da terra, uns branquinhos. E isso aí é só o órgão de reprodução dele. Aí, ó. Ué. Diferente, né? O que eu vi parecia um olho por dentro, assim, sabe? Como se estivesse abrindo um olho. E não era isso aí, mas a forma dele era parecida. Isso aqui tem bastante aqui na Tem muito, barra. Né? Ah, olha, eu tô vendo que tem um chuchuzeiro aqui. Aqui dá chuchu bem? Aqui dá chuchu, tá uma beleza. Mas tá dando agora no sistema ou não? Já é tempo de tá dando. Mas é porque choveu muito. Choveu será? Muito, ele andou. Choveu muito ele. Ele ficou meio na sombra aqui. É, precisa de sol, né? Precisa de sol. E esse chuchu que você tá vendo aqui? É aquele branquinho pequenininho? É aquele pequenininho. Ah, eu já vi pelo tamanho da folha. É. Que faz conserva, né? É, que faz conserva. É. Mas não tem nenhum, né? Não pra tem ver. Nenhum, ah, deixa ele aí, quem sabe ele dá. Não, vai dar. Eu vou roçar aqui que daí é limpo. Ô, Barrinha, isso aqui, ó, isso aqui. Raticum. Raticum, né? Raticum. Já deu fruto aqui, não? Já. Vocês comiam muito isso, não? Esse aqui, ele é um raticum meio duro. Ah, é? Não meio é seco? Meio seco. Ah. A turma usa muito, que esse aqui eles falam raticum do mato.
Eles usam muito fazer o canteiro da semente desse. Ah, entendi. O cavalo plantar, é isso, né? Para plantar temoia. Sei, aquelas, que é parente dele. É, né? Que é parente dele. Eles enxertam. Então ele dá furtinho. Ele dá do tamanho do que? De um limão galego assim, pequeno? Isso, o tamanho de um limão galego. Ele não é muito grande. A gente colhia muito isso aqui e vendia fazendo extrato. Ah, para tirar semente? Para tirar semente e fazer canteiro para fazer a muda. Que legal. Para fazer o cavalo que você está fazendo. Para fazer o cavalo, né? Que interessante. É conhecido por raticumiri. Raticumirim. É. Uhum. E o raticum que a gente come é aquele maior. Grande, é, que ele é, que aí que tem, né? Uma carne que não, é uma carne. Delícia, é, né? É quase igual a temoia. A temoia. É. É a mesma coisa quase. Eu acho, né? Que é parente próximo, né? Olha lá, ali tem outro chuchu também, lá, do mesmo. Tá. Lá. Mas antes de ir pra lá, eu queria que você falasse, se isso aqui, o que é isso aqui, ó? Esse é a juveba que eu falei pra você. Ah, esse que você falou que é a juveba? É, juveba. Não é a marianeira? Não, eu conheço por juveba. Porque aqui parece a marianeira, né? É juveba. Agora, essa juveba aí de comer, não? O passarinho come. Mas o barrinha come, não? Não, não teve coragem. Não, não, mas não vai botar na boca porque você mexeu no cogumelo? Às vezes fica alguma coisa. Não come, não. O bicho é testudo mesmo, né? É ruim? Amargo que é um peixe. Amargo? Deixa eu cimentar, então. Ufa. Nossa, é amargo pra caramba. Bom, ele, é bom que já avisa, né? Já avisa. Não me coma. Eu sou ruim. O passarinho come. O passarinho come. E é que eu falo. Os antigos falam, a fruta que o passarinho come, você pode comer que não... Mas se o passarinho não morre, nem você. Entendeu? Mas cadê suas asas aí que eu não tô vendo, Barrinha? É. Cadê suas asas aí? A única coisa parecida é que você tem duas patas, viu? É. Aí, ali que ele vai mostrar, é o chuchuzinho, né? Esse aí tudo é chuchu. É o branquinho esse aí também? É, esse daqui é pequenininho, né? Eu já que ele tá produzindo. Mas ele é mais melindroso, né, que os outros, né? Eu acho. É, eu, uma vez que eu plantei, ele qualquer coisinha ele já não gosta. Ele tava bonito aqui, mas aí tem uma sombrinha, ele já não gosta, né? Ele já não gostou. Tá certo. Tem mais alguma coisa nessa horta, não? Não, agora, vamos procurar. Agora não tem, gente, é só... Ó, as castanhas tá formando ali, será que ela vai atrasar, Barrinha? Olha lá. Tem ali... Não, primeiro ano dela produzir agora. É, você já tinha visto que tava com... Não, já vi. É outro também, eu fiz o canteiro ali, eu tirei ali umas 30 mudas, ficou tripé. Tinha que cortar um para poder. É. E daí abre, né? Fica muito fechado assim e não produz certo. É. E isso aí diz que tem que ter várias árvores perto, não tem? Para cruzar a polinização. É, isso aí eles falam que tem que ter, que é que nem o abacate, né? É. O abacate também, se você não tiver dois pés, não produz direito. Não produz direito, né? E quando ele produz... É pequeno. Ah, tá certo. É, foi isso que o Rodrigo falou mesmo. É pequena a fruta. Tô filmando a cavalinha aqui que tá bonita. Aí, e o chuchu é uma planta que você planta ele e não acaba mais. Isso aqui eu saí daqui antes da porteira aberta, entrou gado aqui, já tava aí começando. Ah, olha o cenário do gado pra você ver. Detonou. Ô Barrinha, você já comeu lá embaixo no chuchu, no chuchu de 2, 3 anos, não fica uma batata lá embaixo? O negócio já abriu? Um dia eu tava cavucando perto e aí o negócio que parece um... O que ele parece? A raiz dele é mais gostoso que o chuchu e diz que é remédio a raiz dele. É, então, eu comi de salada. É. Eu ralei a raiz. Não, ele dá um negoção, assim, né? Comprido assim. Ele... Parece um iacon. Já viu o iacon? É, parece uma mandioca. Parece uma mandioca, só que ela é muito mais mole, né? Muito mais mole. É. Se você cavocar na terra, você arranca ali na raiz, é um mundo. Só que você perde o pé, né? Perde o pé. É que nem o gentil. O que, que tem o gentil? O gentil também dá um negócio embaixo? O gentil, tem gente que se é de usar a semente, usa a raiz que diz que é mais forte. Que é mais forte. É mais forte de ação, mas daí tira o pé. É do mesmo jeitinho que você está falando. A raiz do gentil e do chuchu. É maciazinha, assim. É, dá aquela... Tipo uma batata doce. É, tipo uma batata doce, isso mesmo. Só que bem aguada, né? Oba, o gentil você conhece? Eu gosto, mas eu ia pedir pra você falar do gentil, porque muita gente não conhece, que é um remédio antigo que usava pra criação, né? Pois é, o gentil a gente usa pra criação e a gente usa pra gente mesmo. Ah, usa pra gente? Pra gente mesmo. Eu experimentei na sua cara, no primeiro vídeo que eu vi com você, você me deu, você falou, ó, isso aqui é o negócio mais amargo do mundo. Eu falei, não, me dá que eu gosto. E é amargo pra caramba. É amargo.
Eu falei pro cara, você tá com um costume ruim, coisa aí, você pega, ele é uma fruta, e dentro da fruta tem uns 5, 6 sementinhas, não dá mais. É a sementinha que usa? E a semente diz que é o mais forte, mas a gente usa a casca, também. Usa tudo. Eu falei pra ele, você tira uma sementinha, você põe no copo, maceta, põe no copo e põe água, ele fica amarelinho. Todo dia você toma um golinho. Não, ele pôs a fruta inteira. Não! O que aconteceu com ele? Aconteceu. Ele falou, você vai me matar eu. Ah, ele bebeu um gole daquilo. Ué. Limpou, mas falou também limpou. Ah, limpou? Não, mas então foi bom, ué. Tanto saiu pra baixo como pra cima. Pra baixo e pra cima. Então, essas coisas é bom, né? Eu falei, mas você é tonto. Ele falou, não, eu fiz a fruta inteira. Eu falei, precisa de uma sementinha. Eu pensei que era a semente inteira. É, então, às vezes é arriscado, né? Igual a mamona, né? Ela é remédio quando é pequena quantidade, né? Aquele, o azeite de mamona, o azeite, né? De mamona. Mas vai tomar demais que aquele negócio... A limpa também. A limpa vai limpa vira também. Do avesso o sujeito. Vira do avesso. Aí é ruim. É outra coisa, Chico, que você tá falando do mamona, do azeite. O azeite também é um remédio que hoje ninguém usa, né? Mas você sabe que tem gente que faz e tem gente que compra ainda. Eu entrevistei vários já. Você quer ver o que é isso aqui? Ah. O azeite é uma beleza você passar. Mas você não tem azeite de mamona? Eu tinha isso esses dias. Mas eu tenho em casa, Barrinha. A gente usa muito para engraxar e lata de arreio e coisa, entendeu? Uma criação quebra a perna com aquilo ali. Se você for fazendo em prato, você sorda com azeite. Olha só. Tem outra planta que usa para soldar, não? Eu não conheço. Não conhece. Afora, o azeite de mamona, é, né? É o azeite de mamona. O azeite de mamona é um remédio que... Diz que aquele mentruz, a erva de Santa Maria, não, também é, funciona não, pra muito, ele. Funciona muito também o mentruz. Não, o mentruz é a pena que eu não tenho aqui. E o piracá, você não tem aqui? Piracá também é para isso. Piracá é... Você conhece piracá? Piracá, eu tinha aqui dentro dessa horta, mas acabou o meu. Ele vai andando, né? E vai. Tem umas florzinhas meio azuladas, brancas. Vai andando o piracá. Eu tinha piracá aqui também. Você quer muda, eu faço um jeito de chegar aqui. Porque eu tenho, aquilo lá pega de galho, é facinho. Vou ver se eu consigo. As coisas você vai ficando assim, mas a moda turma, você vai ficando meio relaxado, né, Chico? É, precisava ter uma mulher para cuidar da horta aqui, né? Não, quando eu morava aqui... Graças a Deus, eu nunca levei filho no médico também. Quando você morava com a sua família, crescendo os filhos. Crescendo explica os filhos direito, porque você ainda mora aqui, né? Eu ainda moro aqui, mas quando eu casei, em 68, 69, já vim pra cá, entendeu? É. Eu tinha uma horta em cima aqui, eu tinha todo quanto é tipo de marcela, hortelã, erva-cidreira. Não a de capinha, a erva-cidreira, você eu sabe, sei, que é de igualzinho folha, a hortelã. Né? Eu sei, parece hortelã, Hortelã pimenta. Uhum. Meu filho foi criado feito chá em casa. Graças a Deus, meu filho nunca foi no médico. Quem fazia era a dona Dita que fazia o chá? Ela fazia. A esposa. Eu tinha uma tia lá no Serrano, que era a avó da Rosana, para curar uma criança, que eu fico assim, né? Criança desconfiado, médico pra mim não cura. Uhum. Tem que ser benzedor, né? Tem que ser benzedor, tem que fazer um remédio caseiro. A criança fica desconfiada, vai no médico, ele tá com febre. Né? Porque a criança, você pode ver que esquenta, a criança tá quente, tá com febre. O que o médico faz? Dá um negócio pra baixar a febre. É, antibiótico. Analgésico, não, como fala, é antipirético, né? É. E aquilo, o problema é lombriga. Você tem que fazer um chá de hortelã, leite ferrado. Leite ferrado. Que a gente fazia em casa. Você dá, carmou as bichas, carmou a criança. Isso. Aí fica dando antibiótico e ainda atrapalha mais a criança. Já desde criança já fica... Mal acostumado com esses remédios, né? Mal acostumado com esses remédios. Eu fico... Revoltado, né, Barrinha? Revoltado com as coisas, viu? O Barrinha sempre termina as filosofias dele falando que a revolta que tem com o povo da cidade. Não é. Eu acho que é um negócio que tinha que ser certo, né? O cara quer dizer que a experiência dele de hoje é acima do passado. Mas como viveu o passado? O passado que o cara viveu, o povo era mais forte, tudo. Tem coisa que tá certo, você vai no médico, que nem eu. Tá quebrado, ele uma cirurgia, uma cirurgia e coisa, mas
Tem umas doenças que, pra mim, o médico não cura. Ô, Barrinha, essa que você falou de desconfio. Tem muita gente que, quando a gente fala essas coisas, a criança está desconfiada, nem não sabe o que é. Explica para as pessoas o que é desconfiar. O desconfiar da criança é isso. A criança, quando é criança, não são todos. Porque tem criança que, às vezes, tem tudo em casa, mas a criança sai. Você sai com uma criança na casa do outro, você sai numa festa. Uma criança lá está comendo um doce, tudo. O filho seu vê, você não tem o dinheiro para comprar e tudo, coitadinho, pede, você não pode dar. Chega em casa e ele. Então é para desconfiar. Já começa a chorar. Ele já... queria e não conseguiu comer. E não conseguiu comer. Aí é a lombriga, né? Aí a lombriga dá o sinal. A lombriga ataca. Uhum. A lombriga ataca. Então a criança dá febre. Aí o vai para benzedeiro, mas o pai leva no médico. Não, meu filho tá isso. Aí o médico fica tratando de um negócio que é diferente. Sim, nem sabe o que é, aquele, né? Aquele remédio que ele tá dando pra febre... Tá tratando o sintoma, né? Não tá tratando a causa. E a causa é lombriga. É lombriga. É lombriga. Eu já vi criança, Chico, que... morreu assim. Pô, lombriga pro nariz. Você acredita nisso? Acredito, porque muitas pessoas já falaram isso. E a coisa é... triste, não dá pra você acreditar. Né? Falar, mas... isso que a gente tá falando aqui, tem gente que fala, fulano é matungo lá do mato. É. Isso eu já vi nego falar isso. Não, muita gente já me contou isso aí. Não, e a medicina sabe disso. Eles sabem que se chegar num estado de infestação muito grande, os bichos começam a andar para outro lugar. Para outro lugar. E o remédio o que é? Não adianta antibiótico, não adianta nada. Você tem que dar um remédio para as bichas. Acarmar as bichas. É um chá de hortelã. Acarmar e mandar elas embora, né? Mandar elas embora, entendeu? Ô Barrinha, a gente estava falando do gentio, eu esqueci de comentar com você. Como que parece a folha dele? Eu já vi, já me mostraram, parece um pé de maracujá, malemar, assim, comparando. Ele vai trepando, não vai? A mesma coisa. É. Ô Chico, eu não garanto, mas se não me engano, eu tenho um pé aqui. Aqui perto? Se não morreu. Se não morreu, tem um pé. Ele some uma época. Ai... o gentio some, ele desaparece. Tem uma época que ele some. Eu tenho uma foto aqui que eu tirei de um pé, mas eu não sei se... é que a folha dele aqui, Chico. Ah, é esse aí mesmo. É esse aqui, ó. É esse aí que eu conheço. Aí, ó. Ele tem muito aí pro mato. Tem. Esse que é o gentio. Esse que é o gentio. Não, então é esse mesmo. Hoje você não acha muito isso, porque a turma... acha o pé, arranca a batata, porque a batata... e arranca a batata e aí acabou calma, o pé, é né? É o que eu falo, própria pessoa de estraga a natureza. Este ano ele deu... aí. Esse aqui é o ponteiro dele? É o ponteiro dele, é o mesmo. Ah, aí a folha depois ela modifica, né? É. Que legal. É maior, a folhinha dele é maior. Mas não tá na época de dar os frutos, né? Não, acho que ele tá na época de crescer agora, ele tá, né? Crescendo. É. Mas ele deu aqui, eu paguei aqui umas 20 frutinhas dele esse ano. Mas então você pega e guarda para quando você precisar? Guarda, eu vou mostrar para vocês. Mas aqui. Não vamos embora não ainda assim. Então quer dizer que tem gente que se colhe, que se cata a raiz, tem gente que ainda usa. Ah, usa. Muita gente por aqui ainda usa. No campo nós usa muito isso aí para criação. Sim, e como é que você faz? Você mistura na ração, rala um pouquinho? Não, você pega, que nem, é simpatia. Um cavalo. Ah, não é para comer mesmo? É para comer. Ah. Mas ele tem a quantia, ele pega 9 frutas dessa aí, 9 sementes. Fruta, 9 sementes. 9 frutas. 9 frutas. A fruta? É, a frutinha. Cheia de semente cada fruta. É, 9 frutinhas. Você põe numa ração de milho e coisa e dá para um cavalo que está aí magro, pesteado e coisa. É muito melhor que a injeção que você dá hoje. Tá. Para mim é. Você vê o pelo limpar. Garrotil que dá animar. Você dá isso aí e acabou a tosse do animar. Mas serve, por exemplo, para galinha? A gente maceta e põe na água para pintinho. Põe na água para pintinho para prevenir aquelas doenças. Esse pelote que dá, seca tudo. Olha que legal. Hoje a turma fica com o negócio de... o remédio é mais fácil, né? Vai na compra e pinga ali. É. Os antigos era só com isso, Chico. Escuta. Isso aí é um santo remédio. Para qualquer tipo de criação, você quer dizer. Pera aí, mas não escapa ainda não, sabe por quê? Para porco também, né? Para porco. Então, isso aqui dou para tudo criação. Esse aqui é tal da... Fale. Eu sempre tenho direto isso em casa.
Não deixa marcar. Então, eu tava mostrando ali a capuchinha. Isso aí, vocês conheciam isso antigamente? Esse vermelho. Foi vermelho. É. Esse aí foi um cara que deu pra mim, falou, isso aqui é gostoso, é enfeite e come a... Come tudo. A flor. Esse aí pode comer tudo, Barrinho. É. Agora eu já sei a resposta, mas vou perguntar pra você. Você já comeu? Já comi. Ah, já errei. Comeu. A Lídia fez isso. Ah, aí. Mas não foi você que pegou e não, fez. Não, foi alguém que pegou e botou na pegou salada. Pegou e botou na salada. Não é gostosinho? Gostoso. Parece gostoso, grião? Parece grião. É. Eles fazem enfeite, né? No embolo, assim. É, e... coloca... É lindo. É bonito. Aí, ó, pra você ver. E aqui produz assim, largado, assim. Ó, pra você ver que beleza. É, então, ele tá no ambiente dele. É. E esse aqui, ó, nós fomos na casa da Lúcia, ela falou, esse um aqui, né? Esse é o caruru. Você chama de caruru esse aqui? Caruru. Mas não é o caruru de comer que a gente conhece, né? Não, é outro. É. Aí que gente, esse aí tudo é. Tá infestado de caruru. Tá infestado. A passarinhada faz festa aqui. O sarinho gosta muito disso aí. Tá certo. E esses couro que eu tô vendo aqui, tá curtindo ou não? Já tá curtido? Isso aí já acabou. Já acabou. Já acabou. Mas dá pra usar uns pedacinhos ainda, né? Ah, ele... Foi criação que morreu assim no campo. É. Eles tiraram só pro urubu comer mais rápido. Ah, entendi. Que é outra coisa, Chico, que eu faço. Eu não enterro criação. Porque você deixa os urubu comer. O urubu ficou pra essas coisas. O urubu não come outra coisa. Você sabe que se você fechar um urubu, ele morre, né? Ele tem que comer carniça. Ele tem que comer carne. E ele tem que voar... Pegar uma térmica no ar para desfazer. Já vi várias pessoas que entendem do assunto, que já teve zoológico. Falar que não adianta fechar o urubu. Fechar o urubu, ele morre. Ele tem. Você vê, ele come aqui, diz que ele sobe e vai dirigir lá no ar, né? Pegar fazer digestão lá. Pegar a térmica. Ah, entendi. Ele digere lá em cima. Então, a criação morre sem terra. O que coitado vai fazer assim? É. Então morre a criação aqui, eu vou lá, abro o couro, tudo, é 2, 3 dias, tá só os ossos, você vai lá e queima os ossos, você não quer que esparrame coisa, mas eu não. Então tá aí, eu não acho errado. Tá certo. Você não acha, Chico? Então, eu não sei, na verdade eu não sei, mas eu acho uma boa observação sua essa. É, o urubu ficou pra essas coisas. É, na natureza, é porque a gente, tá, eu acho que a gente está muito concentrado de gente, então a gente não consegue ver essa coisa do bicho e acha que vai criar coisas, outros bichos que fazem mal para a nossa saúde, né? Que nem tem gente que não gosta nem que o urubu fique perto da casa dele, diz que trai doença. Eu nunca vi um urubu morrer de doença. É, e você está falando de confinar o urubu, acho que qualquer animal que sai do ambiente dele, do sistema dele... Ele sente. Já vai tender para a doença e para a morte. Já sente. Que eu acho que é o que está acontecendo com nós humanos, né? É. Mas concentrando na cidade ali, porque ali está todo mundo preso, né? Todo mundo preso. Então é onde eu falo do urubu. Eu acho que é... Ele tem a função dele na natureza. É um erro. Ele pode ser o que for, mas até eu já vi o urubu morto. Que às vezes bateu num fio, caiu, mas nunca vi um urubu de triste. Doença. É, doentado, né? Que morreu, Chico. Gente, imagina como que é o estômago daquele bicho para comer essas coisas. Ô Chico, a minha mãe falava que esse Joaquim Marques falava, a moela do urubu, disse que era um santo, disse que é um remedião pro câncer. Diz que você... Isso a minha mãe falava, que o Joaquim Marco falava. Parece que você deixa ela secar, torra ela um pouco, faz o coisa e põe no chá pra beber. Agora a pergunta, como que eles arrumavam essa moela? Tinha que matar o urubu, tem né? Tem que matar um urubu. Tem que matar o urubu, é. Tem que matar um urubu. Mas diz que não... É o remédio do câncer que você acredita. Nós vai conversando, você vai lembrando as coisas. Barrinho tá cheio de coisa que eu não tô perguntando, é porque você queria vir pra cá, então eu tô vindo. Aí, Chico, tem até abelha aqui, aqui eu não entendi tudo. Ah, né? Essa aqui é aquela abelhinha. Essa aqui é aquela que você bateu aquele dia? É da mesma. Olha lá, que o Chico Abelha saiu correndo das abelhas. Como é que pode? É que aquele dia lá também, dia de chuva, elas ficam mais enfesadas, porque tá todo mundo em casa, né? Aqui não entendi tudo. Olha o zarado.
Aí, Chico, isso aí é quando a gente mexia com batata. Esse aqui é um arnadinho de aracumbu. E aquilo ali é o riscador de riscar para plantar batata. Tá, né? Até verde. Tá até verde. Eu pendurei ele aí, né? Você é que te... eu falo, fica a recordação, é, né, fica Chico? A recordação, é. Fica a recordação. Você não tem nenhuma foto, filme do você arando terra, não? Tinha que ter, né? Ia ser interessante. Eu acho que não. Não, é né? É que eu falo. Trabalhei tanto com boiada de carro, não tenho... É, mas é que ninguém tava pensando nisso. Eu tenho uma foto. Que o Garbo que tá tirou, lá não? No rapaz, não. Esse foi o Zezinho, um sobrinho meu que veio de São José dos Campos. Ele já tinha, eu vinha descendo no ar do Campestre. Ele filmou de cima para baixo, assim. Mas você andando com a boiada? Tô andando com a boiada. Eu acho que lá no Rafael essa foto. Legal. Aí, Chico, o resto nós tinha tudo, é. Motor, improvisador de costa, lá, tudo. É um... Aqui é um... É um ferro velho, é um ferro velho. A turma fala, pai, vou encostar o caminhão aqui, limpar isso aqui. Não, mas uma hora você precisa. Eu falei, eu tenho coisa aqui que às vezes eu vou na oficina, não acho. E não acha, aí tem aqui. Eu não, tenho aqui. Isso aqui, você tem espaço, né? Olha lá, Chico, eu conservo o gentil a vida inteira. Ah, o gentil tá aí? Aqui, ó. Era isso que você queria mostrar? Aí, ó. Você faz o rosário ah, dele. Ah, você faz o rosário de gentil. Ó, o rosário dele. Que legal. Ele fica sequinho. Aí. Olha que lindo. Eu tinha uns 10 desse aqui. Mas você vai dando pros eu outros? Eu dou muito pra criação, às vezes o cara chega, pede. Né? Ele é vermelho quando é ele maduro. Ah, ele é vermelho? Vermelho. Igual o macuco lá, do mesmo jeitinho. Ah, vermelho, igual o macuco? Vermelho daquele jeitinho. Um pouquinho maior, porque deve ter ele secado é, ele agora. É maior, e ele é meio mais compridinho, né? O macuco sei. É redondinho. O macuco ele é redondo. É mais compridinho. Era isso que você queria mostrar aqui? É. E o resto nós faz de tudo, Chico. Eu tenho, eu aprendi a fazer de tudo. Ferramenta, faço porta, faço janela, faço pé direito. Isso aqui é negócio de serra circular? Uma mesa? Isso aqui é uma banca, é uma mesa. É. É uma mesa. É uma mesa. Ô Barrinha, aquela cangalha ali. Pois é, Chico, isso aí é outra coisa bonita. Tá só o arção na cangalha. Só tá o arção. Até eu falei pro cara vir aqui a montar. Isso aí também você não vê mais, né? É só lá no Mané Tropeiro que a gente filmou, né? Mas eu tenho um arção ali. Mas era de uso? Eu tinha 6 burros arreados aqui. Ah, esse aí era o que sobrou? Esse aqui sobrou. Eu tinha em 75, eu puxava cenoura no burro também daqui em Gonçalves. Puxava no carro de boi. Você levava lá pro atravessador vem levar ia embora? Ia pra São Paulo. Ia pra São Paulo. Eles pagavam na hora ou não? Pagava não, nada. Em São Paulo eles pagavam de mês em mês. Ah, tá. Chegava no fim do mês e vocês davam as notinhas do que foi, de coisa. Aí no fim do mês aí pagava. Pagava direitinho, não? Não, pagava direitinho. Eu nunca tive prejuízo no Ceasa em São Paulo, não. Que bom. Mas também mexia com pessoa que a turma falava, esse é bom, né? Teve gente que achou uns que... Que paga mais. Um pouquinho, mas aí perdeu tudo. Aí perde aí, mais, né? Aí perde mais. Eu não tive esse problema, graças a Deus. Você entendeu? Ô Barriga, quanto que chegou a energia elétrica aqui? Você viveu muito tempo aqui sem energia? Não, faz uns 10 anos no máximo. 10 anos? É o máximo. Então, e antes vocês usavam o que era? Querosene? Querosene. Lamparininho. Você nunca pensou de botar um gerador nessa água, nessa cachoeira que você tem aqui, não? A gente pensou na época, mas não tinha, era caro. Ah, para investir, né? Para investir, não tinha para investir. Naquela época, eu acho que era mais. E era mais difícil do que hoje. As coisas, né? As coisas eram mais difíceis. É. Estrada você não tinha, né? Você tem que montar uma casinha, tem que. Tem que calcular direitinho. Calcular né? direitinho, tem que fazer o ranchinho com cimentado, com tudo. Prever a água forte que vem de vez em quando. A água forte. Né? Mas que a minha água ali toca uma usina. Toca, né? Porque aqui no Junco o cara tinha aqui no Junco, aqui, usina. A Capelinha de São Sebastião. Ah, tinha uma usina própria que fornecia a capelinha. Ah, é? Era bonita também. Que legal. Aí depois chegou a energia. Ah, ninguém liga mais pra aí, isso, aí né? Ninguém liga mais pra isso, não dá valor. Então, chega essas coisas, a gente esquece, né, como que era. E aí, quando a gente precisa, tem que ir lá na cidade comprar. Sendo que antigamente o povo sabia fazer. Sabia fazer. Isso que é o valor que eu acho que é do homem da roça. Porque ele se vira, precisando um mínimo da cidade, né? Mas é que eu falo, é que nem... Quando a gente fez essa casa ali, nós fizemos tijolo aqui, eu com meu pai. Quem que faz tijolo hoje? Ah,
Só quem é muito idealista. É só para fazer uma filmagem, Não, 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 mas tem uns povos que estão vindo da cidade, mais jovem, que estão vendo o valor que é morar dentro de uma casa de terra, porque ela é mais gostosa. Você é já morou, você diferente. sabe, é É diferente. diferente. Se uma casa de bloco e uma casa de terra, não tem nem comparação. É diferente. Você entra no ambiente, não dá eco, como mesmo que já não dá eco, parece que é um ninho que acolhe você assim. E quando é coberto de sapê, então? Puta Nossa Senhora. merda, não tem nem. Acabou também no sapé. Sapé é outra que sumiu por causa da braquiária, Por será? causa do braquiária e pasto. É. E ali no serrano, a gente tinha sapezeiro ali. Fazia muito ranchinho assim para criação, né? Depois que a gente fez casa, que usou telha, mas o sapé a gente fazia ranchinho assim, para lenha, tudo. E para andaime, para secar feijão Andaime para também, secar fumo, feijão, né? fazia tudo com sapé. Sapé. Você drobava. O que eu falo hoje é que eu tô falando, Chico. Hoje ninguém. A turma fala da chuva. Com a chuva dessa, se você tiver um feijão no chão, colher no chão, você não consegue. Se você deixar na água, ele brota. Nós tínhamos assim lá no Serrano lá. Uma vez nós fizemos 25 andaimes. A coisa Nossa. mais bonita assim de feijão. Cada Gente. andaime com 10, 12 metros de Cobertinho de comprimento. sapé? Tudo coberto com sapé, folha de milho, Nossa, devia ser uma folha de lindeza banana. isso. Devia ser lindo. Não. Hoje cobre com plástico. Hoje cobre com Nossa plástico, Senhora, pois é. coisa mais feia do mundo. E outra coisa. Hoje que o tempo vem enxuto, né? Enxuto, o cara já chega, colhe com máquina, acabou. Colhe desigual, né? É, nesse tempo não, nesse tempo. Já planta em lugar que máquina não vai, né? Sim. Já era só arado, terra com boi e coisa. E o CVU, nós tinha gente para tudo essas coisas. Hoje com máquina tá difícil você plantar, Chico. Bom, é aqui porque a topografia não ajuda também, né? Mas eu ainda vou arrumar um sítio, Chico, para mim trabalhar com essas máquinas, você vai ver só. Um sítio plano? É plano. Quero arrumar menos um sim qualquer. Daqui eu não vou sair, mas trabalhar. Mas pode publicar isso, porque os seus filhos vão escutar e Pode, eles pode. vão amarrar você aqui no. Pode, vou. Já falei para eles. Eu tô à procura, eu tenho um concunhado aqui que nós já estamos no dia de zóio. Já tá Não, de zóio. eu tenho um trator. Meu filho tem dois. Falei, vamos, né? Corre, né? Planta. Mas o Mauro é um filho seu que tá aí na lida, né? Na Tá, roça, ele né? tem dois tratores, ele trabalha direto. Mas ele planta para ele também, não? Não planta um pé de couve. Não, então ele faz serviço pros outros. Trabalha pros outros. Ah, trabalha pros outros. Trabalha pros outros. Não, mas eu Trabalha acho que pros ele outros. ganha mais, né? Arano. Ah, não, ele pode ganhar mais, mas o serviço que você faz é como se fosse um empreendimento seu ali, né? Eu É um sei. lucro. É, ele tem patrão, né? Na verdade, que você está Ele tem falando. patrão. E outra, dá para ele fazer os serviços que ele faz e ter uma renda por fora, né? Aquilo ali, você investe ali, amanhã depois você vende, você tem um lucro da lavoura, né? O Mauro quer ir no certo. Não quer contar com o tempo, não. Aquilo é. Mas é que eu falo, tem tudo quanto é máquina. Aí tem umas três, tem quatro carretas. Tem carreta de vascular, tem carreta de carregar boi, tem carreta para carregar uma coisa, tem plataforma, arado, tem tudo quanto é equipamento do trator, tem. Sei. Só tá faltando lâmina. Comprar aquela reta escavadeira, você coloca atrás, né? Você abre uma valeta e coisa. Mas tem a lama de trator que ele faz estrada, faz tudo Ô Barrinha, nós estamos falando do com Mauro. Seus filhos vêm pedir conselho de vez em quando para você, não? Ou vêm dar conselho? E agora? E agora? Não, tem coisa que eles perguntam, Tem sim. coisa que eles Tem perguntam. coisa que eles perguntam. Por exemplo. E tem coisa que eles falam, pai, larga a mão disso, né? Eles querem dar palpite na sua Por vida. que você está fazendo isso aqui? Mas eu quero saber o que eles perguntam para você, assim. É de coisa da Da terra, terra, mas da terra. sempre pergunta o que eu estou fazendo, se vai dar certo isso, como que é. Não, eles sempre eu tenho informação com eles, eu tenho, É. graças a Deus, eles me perguntam. Todos que ainda mexem com a terra, né? Todos que ainda mexem, pode dizer que tudo mexe com a terra. Ah, é? É.
É verdade. É. Começa desde da CIA. Não, mas a Luciana que tá na cidade não, né? A Luciana? É. Luciana, você tem sítio lá na Balança, tem sítio lá no Coisa. Ah, não é lojinha só que eles têm, então. Chega sábado e domingo, tá lá vacinando boi. Ah, é? Não. É. Ah, então todos tá com a ligação ainda. Todo no campo. Parece brincadeira. Ah, que legal. Parece brincadeira. Isso é um gosto pra você, né? Não, isso é um prazer. É. Chega dia de sábado, eles não trabalham. Sábado e domingo é o gato. Arrenda pasto, tem tudo. Que legal. O único que não mexe com criação assim é o Mauro. Dizer assim, o Mauro não mexe, entendeu? O Mauro é só as máquinas. O Mauro é 90% é as máquinas. Trabalha legal. Pro outro. Quando eu preciso, eles vêm aqui pra assinar um gado, tudo, aí eles tudo me ajudam. Mas no contrário... Ah, eles ajudam ainda, vêm ajudar, não, né? Ajudo. Eu lembro quando matou o porco, tava o Rafael, o Gilson. Eu, Madetema, se eu precisar aqui, amanhã tá tudo aqui. Graças a Deus. Que bom, né? Graças Parabéns a Deus. Por manter a família unida não, ainda. Não, não tem. Eles sabem que... E porque quando eles precisam de mim também, eu tô lá. Aham. Você entendeu? Então acho que as coisas são assim. Eu acredito, mas eu não sabia eles. Eles vêm também ajudar. Não, vêm. Se não vê, perde ponto, você sabe. Ô Barrinha, nós conversamos. Você mostrou todas as plantas que você lembra aqui ou tem mais alguma que você... Ah, tem esse aqui que eu ia mostrar pra você. Você tem uma que fala, um negócio amarelo. A raiz do fedegoso. Ah, do fedegoso. Raiz do fedegoso. Já tá bonito? Isso aqui já... Seu cali... Ah, chega a gente aí, quer dar um passeio, os animais estão desferrados, dá dó. Você está sempre montando neles para eles? Ah, vou, monto, mexer com gato para aqui, para ali. Eu trabalho junto com o Silvio aí, cada hora. Uma porcada. Aí a leituada aí, Chico, beleza. Leituada. Isso aí que você estava vendendo? É. O Rodrigo veio aqui tirar foto, né, para mostrar? Vem. Mas o rapaz ficou quieto. Não falou nada. Eu vou ligar pro Cademir hoje. Ah, e uma parte fica solto ali. Esses um fica solto aqui, não. Esse leitãozinho eu deixei fechado aí pra desmamar da porta. Ah, pra separar da porta. Vai, daí. A gente gosta do bicho, Chico, então... Eles pensam que você veio trazer comida para eles, né? Isso aqui dá até prejuízo hoje, Chico. Nós que trabalha, que trata do porco só com milho. O cara que cria com lavagem e coisa, ele tem lucro porque pega lavagem de graça, né? É. Mas aqui que é criado só no milho aqui, eu vou dizer para você. Ô Marinho, mas por que você não planta uma abóbora, um inhame? Porque você tem inhame e se você jogar nessas águas suas aí, nasce, né? Mas é que eu falo pra você, é farto de mão de obra aqui. Ah, não dá tempo de fazer tudo. Então é mais fácil comprar o milho. Mais fácil comprar o milho. Esse que eu vou ver. Ah, esse aí que é o fedegoso mesmo que eu conheço. É, aí ó. É esse aí mesmo. Mas ele não dá aquelas vaginhas que fica fazendo barulho? Não, não é esse? Ele dá uma florzinha amarela. Dá uma flor amarela, mas eu achava que ele dava uma vaginha que faz um tipo um barulho de cascavel assim. Eu acho que é um parecido com esse? É um parecido com esse. Esse aqui é o serrano. Ah, é a raiz dele. É a raiz dele. Aí você deixa secar. Aí e disso aqui você faz o chá. Seca ele. Então, esse chá mesmo, eu já esqueci, Barrinha, pra que é que serve? É a mesma coisa do gentil? É a mesma coisa do gentil, é o remédio do rim. Isso aqui é muito bom pro rim, pra urina. Eu já fiquei com vontade de tomar. Isso aqui é coisa dos antigos, você sabe. Claro é. Que tá com. Até quem tem pedra no rim, essas coisas. Que... Sei. Então, você conhece uma outra caninha do brejo que parece aquele lírio do brejo, que dá uma flor vermelha, dá uma espiguinha vermelha assim? Eu já vi aquilo, Chico. Mas eu não uso aquilo aqui, de remédio. Eu não usei. Aqui eu ainda não vi ainda. É, eu também não vi aqui não. Acho que lá no Serrano parece que eu vi isso lá. É de lugar talvez mais quente. Mais mesmo. Quente. É. Mas o. Isso aqui a turma usa muito no, aqui na.
Ela já enxertou. Ah. Como é que você sabe que ela enxertou? Eu vi o cachaço cobrir dentro. Ah, não é por causa da aparência não, dela? Não, não. Isso aí é só... Uma coisa, isso aí é só frescura. Ô Barrinha, você botou cerca aqui, né? Nesse pastinho de porco aqui? Tem, é fechado o pastinho em volta. Diz que antigamente fazia um pasto muito maior, soltava porcada. Não, mas eu tinha que ir, ele atravessava lá por cima, tem o barranco. Tinha mais outro tanto fechado aqui. Mas como é que era a cerca? Diz que botava bambu, botava barranco. É, mas a parte a turma usava fazer vala. Eu ainda tenho um pedaço lá de vala ainda. É de vala ainda. De vala. Os meios mais baixos fechei de arame e vara, que nem você está falando. E maior parte era vala. Agora ali eu dividi o pasto, ele era para lá. Aí eu fiz de arame lá. Ah, ali tá. Ah, entendi. Vi, tem arame lá, é verdade. A gente usa. Aqui eu pus tela por baixo. Aqui você pôs tela. Eu pus tela, que é mais na frente aqui, o bicho fica batendo. Escuta aí, o porco do mato, o javali, não cruza com a porca? Acontece, aqui, né? Aqui não conseguiu, nunca entrou aqui. Não sei o que aconteceu. Seus cachorros dão conta, será? Mas não é. Não? Eu não sei por quê. Agora o problema maior é esse. Esses porcos, você põe um arame no focinho dele. Ele podia estar solto aí, que tem esse gramado aí, o picui e tudo. Eu tenho até. Eu tenho um pouco de cana ali em cima. Corto a cana e jogo aqui para eles comerem. Mas se soltar aqui. O que acontece? Ele vai embora junto com a porcada do mato. Ah, ele foge junto com a porcada do mato. Eu já perdi um cachaço maior do que aquele aqui. Os porcos passou aqui para a beira aqui, ele saltou o barranco. Ah, você contou isso aí no outro vídeo, é verdade, é. Eu tenho até o vídeo do rapaz que o. É, você mostrou, né? Viu os carioquinhos lá no... É, os carioquinhos, já produziu, foi o ano passado. Já tem leitãozinho já com 20 quilos. E aí dá uma outra raça aí. Tudo é o java porco? Tudo carioquinho pintado. Aí é o java porco. É o java porco, né? É e o java porco, ele tem menos gordura, ele é mais resistente? Tem menos gordura, é mais resistente. É isso mesmo, então? É mais resistente. O bicho, o couro dele parece um... Tem essa grossura. Ah. Eu nunca vi daquele jeito. Tem mais couro que gordura. Tem mais couro que gordura. É. O bicho é horrível. Agora os nossos aqui já é bichinho do corinho fino. Já é toicinho, já é couro pra torresmo mesmo. Sei. Barrinha, acho que eu vou chegar na cachoeira lá pra mostrar pra turma. Vai lá, por favor. Aí você... Beleza. Bom, agradeço, foi legal. Só que ficou faltando ainda a sua vida, né? Um dia nós vamos fazer ainda. Não vai embora antes, que eu quero que você conte sua vida. Você falou que é muito longo o vídeo. Mas é... Porque você sempre conta picado assim, né? É. Nós não contamos na ordem ainda. Mas acho que você já sabe bem da vida, né, Chico? Não, eu sei, mas eu queria mostrar pro mundo, porque eu acho que é uma vida que vale a pena mostrar. Não vale, Abel. A gente nasceu no campo, né? Que eu falo, a minha vida é desse jeito que você fala. Aqui vem um cara de São Paulo, e tem uma indústria lá de... Eu sei que ele me trouxe um relógio pra mim, eu acho que ele mexe com essas coisas, relógio, coisa, que fabrica. Ele falou, aí... Eu quero ir, quero ficar uns 4 dias, posso acompanhar você? Ele fez o que você estava fazendo. Ele não estava filmando, mas ficou acompanhando. Eu vou lá mexer, vou lá fechar a galinha e ele ia junto. Ele ia junto. Eu ia tirar o leite e descalço. Ah, ele fez descalço. Descalço ainda. Então ele fez uma vivência com o Barrinha. É. O Barrinha, você devia abrir para fazer isso. Ia ser aí, bom. Vim tirar leite, ele veio junto com a canequinha, bebeu leite e tudo. Ele ficou... 3 dias ele ficou junto comigo. Para onde eu fui, ele foi. Mas... Vou pegar o cavalo, vou lá tocar aquela vaca lá. Arreava um cavalo para ele também. Ia lá, fechava o que ia fazer, dar sal, tudo. Ficou 3 dias atrás de mim. O Barrinha, mas valeu a pena ou ele atrapalhou os seus? Não, não, valeu a pena. Valeu. Ele saiu contente. Eu já, esse já é rotina minha mesmo, né? Eu sei, é. Ele chegava a ajudar você, não? Não, só olhando, né? Só olhando. Ele queria ver como é que era, né? Ah, tá. Mas você tinha que pegar uns pra ajudar. Já lá no Rodrigo e na Selma, já tem gente que quer vir pra ajudar. Pra ajudar. Pra aprender. É, mas ali é mais simples, né? Que nem você sair mexer com gado, andar num cavalo. Não. Às vezes acham um doido aí, igual você. Mas agora que nem lá na lavoura, né? Você apanhar uma plantinha. Tirar matinho. Tirar matinho, tira com a mão, é mais fácil, Chico. Então tá bom.
Ô Barrinha, obrigado então por mais uma conversa, sempre proveitosa. Que vá para o mundo e os seus ensinamentos, a sua vivência, possa contribuir com a vida dos outros. Dos outros, mas é isso que eu falo. Tem gente que fica encasquetado, Chico, com nossa, mas eu estou doente, coisa. É coisa que a minha mãe fala que tudo que você fala mais de 3 vezes, cala. Entendeu? Ela fala, não. Ela fala, o cara levanta cedo e fala, nossa, mas que dia ruim, mas que coisa. Pronto, já acabou. Já era, né? Ele levanta, que beleza, seja do jeito que Deus fez, tá bom, você vai mudar. Quando você pode mudar um negócio, aí eu concordo com ele, mas uma coisa que vem por Deus, é que nem eu falo do cientista. O cientista fala, não, amanhã não vai chover. O tempo vai estar assim. Depois de amanhã vai dar uma trevada. Eu creio que ele fala, não, essa trevada eu vou evitar. Então, contar, os antigos falavam isso. Amanhã vai chover. Ele olhava na lua, falava, amanhã vai chover. Chovia. É o que o cientista faz. Agora eu queria falar assim, não vou deixar chover. Eu queria ouvir o contrário. Você entendeu? É isso aí. O que Deus, então eu levanto cedo, agradeço a Deus, mais um dia de vida. Entendeu? É isso aí. E eu estou andando. Não tem, amado, porque você pisa no espinho, finca, mas tira ele e limpa aquele lugar ali. Não fica xingando. Tem gente que, nossa, mas essa chuvarada. Ontem eu estava falando para a mulher lá, no Cantagalo. Olha, sorte SUS é isso. Ela é de São Paulo, que estava lá. Se não chover na nossa região aqui, vocês morrem de sede lá. Que nem aqui no Junco aqui. A água sai daqui e vai para a represa lá em São Paulo. Pois é. Entendeu? Não, mas em Minas parece que eles estão até pagando agora para as pessoas manter isso aí. Porque a água de São Paulo, de lugar longe, está dependendo dessa daqui, de manter essas nascentes aí. Mas é isso que eu falo, isso é coisa que eu acho que o Estado que precisava fazer isso. Sim, é. Tem muitas fazendas aqui. Mas em Minas tem isso, Barrinha. Na cabeceira. É. Eles jogam tanto dinheiro fora, compra, né? O Estado tinha que comprar e preservar. Então, o que ele está fazendo, ele está pagando os proprietários. Eu ouvi dizer que em Minas tem isso aí. Tem umas partes de Minas que estão fazendo. Ah, é parte? Não é por tudo, então? Não é por tudo, não. Aqui, para o lado de Santa Branca, não sei aonde aqui, eles deram, né? Fizeram um financiamento para o cara fechar as minas para proteger a água. Mas eu acho que o problema é esse, que nem... Aqui tem fazenda, nessa, que aqui nós estamos na cabeceira aqui. Sim. Tem fazenda aqui que... Que depende daqui, né? Que... Se o cara tivesse o Estado comprar, não, aqui ninguém vai mexer. Pode até andar, fazer um passeio dentro, mas não pode fazer casa, não pode fazer nada. Eu acho que isso que divide ter. Legal. Certo? Muito bom, Barrinha. Porque você está vendo que essa região nossa aqui... Está quaiando de casa. Está quaiando de casa. E eu tenho a preocupação disso. O resto vem de fora, mas e a água? E a água, é. E a água? É, a água vem daqui, que vai para fora, né? Que vai... Então eu penso nisso. É que nem eu falo para as crianças, o lugar nosso aqui, a água que eu tenho dentro desse terreno aqui, ninguém tem aqui, você quer saber. A turma tem água aí que passa por dentro do terreno dele. Uma nascente dessa ninguém entendeu? Tem. Então ninguém tem. Então a gente tem aqui, tem uns 11 alqueires de mata em cima disso aqui, que é reserva. Está segurando a água, né? E reserva já de prevenção. Legal. Entendeu? Eu vou mostrar essa água lá, Barrinha. Então, sua mãe, o que fala 3 vezes, cala, né? Cala. Eu tenho saúde e gosto muito da minha vida. Eu tenho saúde e gosto muito da minha vida. Eu tenho saúde e gosto muito da minha vida. Obrigado, dona Carmelina. É, minha mãe era... A minha mãe detestava essas mulheres que xingam o filho. Que coisa. Quando você fala a criança 2, 3 vezes de sem vergonha, fica. É verdade. Não, gruda na pessoa, gruda, né? Gruda na pessoa. É. Não, é verdade isso. Nossa, fala, esse aí, acho que a psicologia moderna concorda plenamente com você. Ela falava assim, ai, filho, evite de falar as coisas que não que é errado. Você entendeu? Fala, não presta. Obrigado, Barrinha. Fala o bem, mas não fala o mal. É isso aí. Certo, Chico. Abraço. Falou, Chico. É nóis, bom, é nóis. É nóis na fita. O mestre e o aprendiz. É nóis na fita. É nóis. Obrigadão. E a quem quiser conhecer nosso rancho, é só passar por aqui, né, Chico? Ó, o telefone tá aqui embaixo. Vou botar lá embaixo. Tá embaixo. Vou botar o seu ou qual?
Bota o meu. Bota o seu. Bota o meu. Tranquilo. O homem não vai muito na internet, mas uma hora ele vai lá, né? Vai, vai. Se ele gostar do que está escrito, aí ele responde. Pelo menos cedo e de tarde a gente ouve as mensagens. Atender telefone já é pedir muito, né? Alô, Barrinho. É porque por enquanto eu estou sozinho, né, Chico? Então eu saio aí. Se eu estiver aqui, já o celular não pega. Uh-huh. Então tá lá dentro do celular. Né? Se cair mensagem, coisa, tá lá. Daí depois eu vejo. Depois você vê. Vejo. Mas eu tô... Ainda vai ter uma companhia pra... Deus ajude. Amém, Chico. Alô. Aí, quando eu não tinha internet, a internet... Ah, esse aí é o... Esse aí é o ponto da... É o Alan House do Barrinha. A gente via até tomadinha. Ah, você via até tomadinha. Pra carregar o celular, tinha lá, tem lâmpada ali, é isso que o vento quebrou, mas tinha até lâmpada. Tinha ali. Até lâmpada pra ficar... Chegava de noite era onde a turma vinha. Conversar com o mundo conversar lá fora. Conversar com o mundo lá fora, é aqui, Chico. Agora eu tenho internet, hein, cara. Via rádio. Graças a Deus. E eu ouvi dizer, da sua boca, que você vai melhorar a internet não, aqui, vou né? melhorar, vou melhorar. Ó, de acordo com melhorar meu rancho, Chico... É. Não, eu tô falando duas, três vezes pra ver se você faz mesmo, porque eu acho que é importante pra você, Barrinha. Não, Mas porque quem dá disciplina na internet, eu sei. Você não precisa ficar direto lá. Isso. É só você saber usar com moderação. Com moderação. Igual você faz com a Amélia. Isso. Tchau, Barrinha. Depois passa aí. Tá, não, eu vou. Na volta eu passo. Aí, gente, vim mostrar a cachoeira do Barrinha e eu tô morrendo de fome, né? Quem que eu achei no caminho? Uma fruta que eu adoro, juá de capote. Vou mostrar pra vocês ela. Pra colher é complicado, né? Porque ela tem um espinhinho, ó. Pra você tirar aqui é ruim. Ah, mas ela saiu fácil até. Só que ela estava estragada, por isso que saiu fácil. Eu vou mostrar pra você, eu vou colher uma, vou mostrar direitinho pra vocês como é que é. Pegar uma bonitona. Ó, essa aqui tá bonitona. Só que não vai dar pra mostrar colhendo, porque ou eu colho ou eu filmo. Essa aqui não tá tão madura. Aí ela tá ruim também. Vamos ver se eu acho outro pé. Aqui, vamos ver. Aqui parece que tem uma. Ah não, essa tá ruim. Tá ruim de achar, viu? Uma boinha. Será que é essa aqui? Olha, essa tá bonita. Essa aqui acho que vai dar. Acho que ela vai sair inteira essa. Então eu quero picar minha mão. Ó, colhi. Olha aqui, gente, como que ela é, essa bolinha. Ela tem o tamanho do quê? De uma pitanga. E ela parece um physalis. Aliás, eu acho que ela é meio parente do physalis também. E a gente come inteira assim, ó. Que delícia pra quem tá com fome. Num calor desse, um dia lindo desse. Ó, lugar maravilhoso. E uma comida pura, direto da natureza. Vamos lá mostrar a cachoeira pra vocês. Nós só tem que descobrir o lugar que entra aqui, né? Porque... Não sei se ele cercou. Tá com cara que é por ali. Será que aqui dá? Aqui tem um caminhinho. Tá com cara que pode ser aqui, viu? Eu acho que eu acertei. Algum lugar não vai dar, porque o barulho da água tá aumentando, né? Parece que não é bem aqui o caminho, mas nós vamos conseguir. Opa! Eu acho que eu acertei. Gente, que cachoeira linda! Maravilha! Ó! Terminou lá? Terminou, já tá
pronto. O que, que é isso aí? Ah, uva. Uva? Ah, mas uva não é daqui. Houve uva boa, tio. A viúva? Você viu contar a história? Houve uva. Não há mais. O cara tava na feira. E ele tava assim com um mundo de ovo, um tanto de uva. Tinha várias coisas que ele tava na feira. Vinha vindo uma mulher bonita lá. Ele falou, compra, minha gente, ô viúva boa. E era viúva, mulher. Mas ele falou, pô, seu cachorro, como é que você vai falar compra ovo? Eu falei, não, dona, é o ovo e a uva que eu tô vendo. Ovo e uva boa. Ah, é o ovo e a uva. Ovo e uva boa. Eu pensei que houve no passado uva boa. Compra, ovo e uva boa. Ele tinha ovo e uva. Tá preparando o almoço, Barrinha? Tô preparando o almoço. O que é isso aí? Carne de lata? Isso é carne de lata. Mas por que você só come carne de lata, Barrinha? Porque isso aqui é eu que faço. Ah, beleza. Entendeu? Essa tá bonita, hein? Isso aqui é lombo de porco, né? Aí é um campeão. Ô Chico, quando você traz uma visita em casa que a comida é pouco, ou seja, a carne é pouco, você fala pro cara assim, olha, aqui tem um pedacinho de carne de um gato que tá morto ali. mas tá. Resolve tá, na hora, ó. Olha, sobra. Sobra? Todo mundo come e sobra, Chico. Esse gatinho vai reforçar a Bahia. Mas é gato do mato ou é gato de cidade? Não, nem sei de onde é. Ah não, se fosse do mato eu comia, mas da cidade não, com ração. Mas não vai ser pouco não, porque eu não como nada. A abelha come, só belisca.